chama seu vizinho amanhã que o bicho vai pegar. Pra começar, eu vou trazer um dos convidados da Ceia Tem Crise. Daqui a pouquinho, Ceia Tem Crise quebrando tudo pra vocês. Tudo bom, DJ? Som. Uma galera diretamente de Osasco, é isso? Oi? Zona Sul. Galera diretamente da Zona Sul quebrando.